sujeira, eu não ligo. Essa bagunça eu não organizo. A louça molhada eu nunca seco. As roupas jogadas ficam pelo piso. Ninguém está tão perto quanto eu queria estar. As coisas do meu lar eu nem penso em ajeitar. Quando você não está, fica tudo fora do lugar. Mas quando você não está, fica tudo fora do lugar. Da banda Vagante, que você ainda não sabe como se formou, mas o Ivan vai contar pra gente agora. Vai lá, Ivan. Bom, a banda começou em 2011. Por que o Ledur tá rindo? Cara? Desculpa, eu sou carismático. Não, pode rir. Ria no microfone. Tá. A banda começou em 2011 com outra formação. Eu acho que daqui dessa formação só tinha eu. Não, eu acho não, tenho certeza. E... ainda não tinha nome. A partir de que vontade, assim, tu iniciou? Pois é, isso que eu ia contar. Tinha um festival, festival Nossa Música, em Novo Hamburgo. Mas a gente mal tinha ensaiado, assim, e eu tava com vontade de participar do festival. Daí eu já tinha algumas músicas compostas, não tinha nenhuma gravada. É um festival de música própria. E aí eu reuni um pessoal que eu conheci, assim, ah, vamos formar uma banda para participar do festival. Ok. Aí... a gente escolheu o nome menos pior, o que todo mundo achou menos feio, assim, que foi Vagante. E nós ensaiamos, não passamos no festival. E aos poucos, até 2012, a banda foi mudando, assim, saiu um guitarrista, entrava outro, até chegar nessa formação, que é, eu acho, a melhor formação da banda, porque a gente se entendeu muito bem nos ensaios. E até agora aqui, o que a gente tem notado, acho que já faz, deixa eu ver... há uns 8 meses, talvez desde, não, é desde outubro, novembro do ano passado, nós começamos a tocar juntos, aí o Ledur entrou depois na bateria, porque o nosso ex-baterista foi viajar, e então a banda começou a se acertar, a gente começou a se dar bem, e fizemos alguns shows, e agora a gente tá aqui, feliz e unido. No bloco anterior... No bloco anterior, o Vinícius agora começou a contar como eles participam das composições que tu já tinha quando eles entraram. Como se dá esse processo? Assim, um vem com uma ideia e o outro vai colocando, ou é coletivo mesmo? Como é que funciona o processo criativo de vocês?
Assim, eu, a maioria das músicas elas estavam compostas, eu acho que o que a gente conseguiu, a gente interferiu no, na questão da composição foi bastante assim, os arranjos, o jeito de tocar, sabe? A gente colocou um pouco da nossa cara nisso. Mas até agora a gente está começando a fazer um material novo, né? Tô começando a compor umas coisas nossas mesmo, Vocês né? juntos, assim. E me contem um pouquinho da história dessa canção, a próxima que a gente vai ouvir, que é Tropeço. Pois é, Tropeço, na verdade, ela é uma música que a letra parece falar de um relacionamento, mas ela é. Eu não sei se ela entra nessa questão de ser uma autoajuda, assim. Ela, apesar de ser uma música que tem um. Aparenta ser meio depressiva e tal, ela é mais uma música que procura ser positiva, no sentido de dar um. Falar sobre algo que te anima e tal. Animar É, o público. mas de uma forma mais irônica, assim. E, aliás, é uma coisa que eu gosto de trabalhar nas letras, assim, de dar esse sentido meio ambíguo e tal. E essa é mais uma delas, assim. Eu acho que é uma das melhores letras que eu fiz, assim. E aí, com essa formação, a gente elaborou mais a composição e tal. E agora ela chegou como ela está gravada, como ela apareceu no programa aí. Então, para matar a curiosidade, agora a gente vai ouvir a próxima canção da banda Vagante, que é Tropeço. Toca aí!